Olha só, amiguinhos. Aqui na cidade de Gera tem prédios bonitos também. Mas a maioria não são. A maioria são assim, mesmo soviético, estilo soviético. Herança soviética. Mas tem alguns bonitos. Eu prestei atenção dessa fruta, olhem só. Ninguém come. Tem lá fora da cidade, mas ninguém come. Ninguém come essa fruta. Ela é tão azul, ela parece borovka. E tem aqui do lado, tem muito. Minha mãe foi para lá. E eu tô com pressa, porque olha só, amiguinhos. Notícia boa, recebi ajuda do governo da Alemanha. Hoje eu vou ter que comer. Que isso, pouco? É um mercado, eu acho. Eu não gosto dessa cidade. Nordhausen é mais linda. Eu vou pedir para voltar para Nordhausen depois. Porque Nordhausen é uma cidade bem bonita. Mas agora estamos aqui por 2 meses. Mais um rio. Essa é uma fonte. Lá onde eu moro, naquele bairro, aquela fonte é bem bonita. Aqui também tem, olha lá. Amaganhos. Tramar, a gente vai pegar tramvai e vou comprar internet para poder postar esses meus vídeos. Eu, olha lá. Tem prédios lindos. Mas pouco. Em geral, mais lixo. Alemanha, quanto mais pro leste, mais problemas. Na Baviera tem mais oportunidades. Eu ganhei, primeira vez eu ganhei, depois de 2 meses aqui, eu ganhei apoio do governo, uma pensão. E que eu ganhei, eu entendi que eu não quero. Eu quero arrumar um trabalho para me sustentar. Eu tenho muita vergonha, na hora de receber o dinheiro, eu entendi que eu não quero viver assim. Eu falo português, eu não terminei escola básica, mas agora com internet vou estudar mais gramática, do mesmo português e ucraniano, vou pegar aula de língua, eu quero trabalhar na tradução, eu quero me sustentar, amiguinhos. Olha lá. Olha, as minhas troças, minha mãe. Aham, bereza. Árvore de bereza, brincos de bereza. Olha lá. Bereza. Não sei, em português, em ucraniano a gente chamava de bereza. Amiguinhos, vou aparecer. É a mesma Joana. É a mesma Joana com os mesmos... Ai, de poeta. Com a mesma... desaparecida, mais de uma, de 2 semanas. A gente vai perder esse tramvai. Porque precisamos comprar ticket. Vamos perder, mas vamos pegar outro. E assim. Um tramvai. E comprar internet. Vamos para lá. Ou não. Nossa, ou comprar dentro. Olha aí, tramvai. Desculpa. Olha lá, tramvai. Tramvai da cidade de Gera. Bonito. A gente não tá com pressa. Nem mesmo até que é Xia. Xia Pinto, eu gostei da história dela no Insta, que ela gravou no Luxemburgo. Com um tramvai. Nem mesmo não é que Xia Pinto. A gente vai pegar outro. Eu tô bem feliz, mas eu não quero viver assim, amiguinhos. Eu não quero viver assim. Eu quero arrumar bom trabalho. Isso aqui é supermarket? Eu não sei. Kistor Center. Deve ser shopping mall. Eu preciso comprar a internet. A gente agora vai para a cidade, para o centro, para comprar a internet. É a coisa mais importante. E olha lá, a cidade de Gera.
eles pintaram muito bem esses prédios feios soviéticos. Mas ainda tem alguns. Obrigado a Deus, obrigado a Deus. Eu vou aproveitar esse período que a Alemanha me paga a pensão para aprender coisas novas, para depois poder trabalhar. E agradecer a Alemanha com os meus impostos. Mas isso eu não gosto, olha, tanto lixo. Mais cultura russa. Lixo, desordem e problemas. Essa cidade tem que ser melhorada. 7 minutos. Agora a gente vai esperar. Pegar tramvai, se Deus quiser, afinal, comprar internet para poder fazer mais vídeos. Com muita esperança, amiguinhos. Já começando, daqui a pouco vou terminar com os meus documentos e fazer pegar aulas e poder trabalhar. Obrigado, Alemanha, por dar-me a oportunidade de viver. Eu vou ser boa aluna e vou recomeçar minha vida, se Deus quiser. Tudo com a ajuda de Deus, com bênção de Deus. Obrigado, amiguinho. Estava com saudade de vocês. Até mais.